Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Vai se fuder. Vai tomar no cu. Ai, meu Oi, tudo bom? Assim, vamos acabar com aquilo. Você vai morrer.
absurdo. Já estamos atrasados. Alô, motorista, parece perdido. Isso aí que você disse é tudo burrice. Esse motorista precisa. Esse motorista parece perdido. Como vai? Estamos atrasados demais. É mesmo? Fala, Viote, tá bom? Legal. Olá. Olá, Marilene. Olá. Thank you.
um gostoso. Oi, tudo bem? Pera aí! Tchau, chegou! Vai, filhão! Carro!
deixei lá o par de bainha de Chico Adubo. Olha o carro do Danone, hein? Olha o...
deixei lá um par de bainha de chifadugo. Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone. 9 banana comprida é R$1. Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone, hein? Vencido eu deixei lá ontem, vencido. Olha o carro do Danone, hein? Bate palma de banana é R$1.
Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. 90. Caralho, tem uma batida ali. Eita porra.